Kevio, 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 Bergkamp, Kevio, Dennis Bergkamp, Kevio, Dennis Bergkamp, Kevio, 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 voor Portugal, Kevio, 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 Olá pessoal, bem-vindos a Bola ao Meio, podcast que aborda os temas do momento, sem fintas, mas com muitos golos. Sejam bem-vindos a mais uma edição do Bola ao Meio, esta semana que semana de fim de campeonatos. Fim de campeonato na Premier League, na Liga Espanhola, na Liga Italiana, enfim, Liga Francesa também, que temos um campeão com muitos portugueses e também fim de semana de. Taça de Portugal entre Benfica e Braga, e é já assim que vamos começar com a derrota do Benfica e a conquista da Taça de Portugal por parte do Sporting Clube Braga. E Daniel, passo já a palavra para ti, bem-vindo. O que é que viste deste jogo? Como é que viste este, esta vitória, esta conquista tão importante para a época do Braga e também esta derrota que também mancha um pouco ainda mais a época do Benfica? Uh, olá, olá a todos, antes de mais, bem-vindos a mais uma edição. Ora bem, Eduardo. Um, antes de mais é preciso falar que é preciso dizer que o Benfica quer ganhasse, quer perdesse essa, essa final da taça é porque seria sempre um fracasso. Uh, não era tudo bem, ganhar uma taça é sempre bom e, e um clube. Um, um clube quando está nas finais é para ganhar e, e clubes cool como o Benfica e, com, e, e, e neste caso o próprio Braga também já, já vai assumindo essa, essa maior dimensão e, e são clubes que nas competições que entram entram para ganhar. Mas uh, depois de tudo aquilo que foi esta temporada, não seria uma taça de Portugal que iria salvar uh, a época ao Benfica, uh, nem de perto, uh, nem de perto nem de longe. Em relação ao jogo, pá, é, é complicado analisar porque o jogo de certa forma acaba muito cedo não é? com, com aquela expulsão do, do Elton Leite. Uh, o jogo fica ali a partir dali sabíamos que o Braga tem mais bola, que o Braga à partida, uh, apesar disto nem sempre se verificar, mas uh, a superioridade numérica, à partida do Braga, seria sempre a equipa mais, mais atacante e mais próxima de, de marcar e veio-se a confirmar também. O EFICA não, não conseguiu um, dar uma resposta uh, a essa situação. Uh, do, do Elton Leite. Uh, teve ali alguns períodos uh, em que uh, conseguiu não digo equilibrar, mas ficar mais próximo de equilibrar o jogo. Mas um, é uma vitória justa do Braga, é, é incontestável. Uh, se tem a superioridade numérica influência ou não nisso. Que neste caso é evidente que tem, não é? Mas uh, o Braga soube. Uh, mais o que ter a superioridade numérica é preciso saber o que fazes depois uh, com essa superioridade numérica e o Braga melhor que ninguém já passou por essa situação e em jogos anteriores não conseguiu usar a superioridade numérica que o suporte, inclusive perdeu uh, desta vez o Braga aprendeu com os seus erros e, e foi a melhor equipe foi a melhor equipa em campo uh, podíamos entrar por aqui essa se expulsão seria ou não justa mas acho que não faz muito sentido uh, entrarmos por, uh, por, esse, por esse caminho uh, vamos vamos deixar isso um, para, para, para aqueles programas uh, em, que eles, em que eles gostam de comentar uh, esse tipo de coisas, uh, aqui em termos de futebol, um, dar os parabéns ao Braga porque foi, foi o vencedor justo, jogou, jogou muito bem. Uh, grande jogo de, de Piazon uh, seria talvez aquele, aquele que eu destacaria mais. Uh, e Rati com, com mais uma exibição uh, incrível. Não sei se é o último jogo pelo Braga ou não. Uh, eu, pessoalmente, acredito que possa ser Porque hum, depois da temporada que fez hum, Vejo como muito difícil uh, que ele fique em Braga E aí também dar o mérito a, a Carlos Carvalhal Porque a Almusrata foi uma aposta dele uh, Estava ali perdido em Guimarães Carvalhal resgatou -o para o Rio Ave uh, Foi importante para o Rio Ave de Carlos Carvalhal Uh, mudado para Braga, manteve a aposta e trouxe Almas Rati também continuou a ser um dos homens de confiança e fez uma grande época Sim, e acho que esta conquista no fundo por parte do Braga um, acaba por vir marcar o, uma, uma época que foi uma boa época do Braga com os seus altos e baixos, com os seus incidentes que houve ao, ao longo da temporada em, em certos jogos e em certos momentos mas acho que o trabalho de Carlos Carvalhal foi bom um, a forma como estruturou, como, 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 como o treinador e como a clube em si, é? obviamente, estruturaram o, o plantel, identificaram uma filosofia daquilo que, querem, que aquilo, daquilo que querem que seja o Braga nos próximos anos. Um, fizeram uma época, tão nas competições europeias, só aí já é, já é muito importante. Um, foi uma época de, de uma qualidade de jogo acima da média. Um, não é que o Braga nos últimos anos jogasse mal, mas este ano dava gosto ver o ver o Braga a jogar e era uma equipa que, que notava-se que foi evoluindo apesar pronto, de, de algumas dificuldades que foi, que foi enfrentando ao longo da época e acho que esta conquista de Taça Portugal vem cimentar uh, e se calhar é que é o primeiro passo que é deste, deste trabalho de Carvalhau no Braga uh, eu particularmente gosto do Carvalhau e acho que fez um bom, um, um bom trabalho e acho que vejo a ser um treinador para ficar mais alguns anos no, no Braga para tentar cumprir com isto, com este discurso que vem agora após a conquista... Pelo menos da... mais um. Pelo menos mais um, não é? Sim, exa uh, acho, exa exatamente. exatamente. sair agora não faria muito sentido, apesar de que poderá eventualmente aparecer algum convite, mas acredito que o próprio Braga queira defender os seus interesses e, e, e segurá-lo. Acho que não faria muito sentido uh, sair agora depois de ganhar a taça. Claro, e, e é isso que eu estava a dizer, de que um, continuar com este, com este projeto e para ver se se comprova este, este discurso de que surgiu agora no fim da, da conquista da taça, de que o Braga está próximo de conquistar um título, portanto, o trabalho tem que ser feito de alguma forma e esta dança de cadeiras de treinadores não é favorável para isso. E Acho que o Carvalho é um o homem, é um homem certo para, para este trabalho, é um homem que tem uma ideia de jogo muito interessante, tem uma personalidade forte também. Acho que encaixa bem no, no Braga e acho que é um treinador para durar e para continuar. E acho que esta, esta, esta conquista da taça, expulsões à parte, questões de jogo em si à parte, acho que foi uma. Acho que foi o, o, o cimentar de uma, desta primeira época e desta primeira boa época de, de Carlos Carvalhal no Braga. E, para dar a nota do Benfica, uh, concordo com, com, com o que disseste, não, era, não seria esta conquista que, que iria salvar a época, obviamente que não, mas era a última esperança que, que se tinha e, e que os adeptos do Benfica tinham, sobretudo, de que pronto, era aquele título que esperava-se conquistar no início da época, e assim outros. Não conseguimos, não, o Benfica não conseguiu outro objetivo, consegui, tentaria conseguir, uh, conseguir este, não conseguiu e, e acho que ainda, ainda marca um, um bocado mais uh, uh, este fracasso da época que foi. Porque se conquistasse a taça pronto, seria uma época algo fracassada, mas pronto, conquistámos a taça de Portugal, que não é um, não é um troféu assim muito desprezável. E uh, sem esta conquista, acho que a época ainda fica um pouco mais, mais mexada e começam-se a levantar as dúvidas nas redes sociais, sobretudo. Uh, da presidência de, e de Jorge Jesus, obviamente, mas acho que acho que sim que fica um pouco um pouco mexada, é? É sim. Pegando já na, nessa última questão, uh, nem Jorge Jesus vai sair do Benfica pelo próprio pé, nem Luís Filipe Vieira vai uh, ter a coragem de o despedir. Isso isso eu, eu estou convicto disso. Aliás, Jesus já disse tem mais um ano de contrato pretende cumpri lo Uh, depois, o Zé de Benfica, claro, teriam, tinham aqui a esperança de ganhar qualquer coisa, mas ganhassem ou não, um, os Zé Benfica, mais do que tudo, querem que alguém assuma as responsabilidades. É o que me parece, a mim. É que os Zé Benfica, nesta altura, procuram alguém que uh, procuram que se apure as responsabilidades, seja do presidente, seja do treinador, seja quem for, mas aquilo que eu vou notando é que no seio do Edge Raficista eles estão à procura de perceber ou, ou à procura que alguém explique o que é que correu mal uh, e no fundo é isso, no fundo é perceber o porquê, perceber como é que uma equipa que investe 100 milhões de euros no, numa temporada perde na fase da de apuramento de Champions com o acaba o campeonato em terceiro lugar não conquistam a taça da Liga, não conquistam a taça de Portugal, portanto, eu acho que o que os atletas do neste momento estão a procurar, mais do que estar se calhar a lamber as feridas depois de uma derrota da taça de Portugal, é que se chegue à frente alguém que assuma a responsabilidade e que dê as satisfações que os sócios de um clube têm direito a receber, não é? Seja do Epica, seja de quem for, se se for sócio de um clube e o clube estiver numa situação assim delicada, como está neste momento o Benfica, queres alguém que assuma as responsabilidades e, e que explique o que é que está mal e o que é que se está a fazer para corrigir as coisas. Neste momento o Benfica uh, é, é um silêncio total é um silêncio total, uh, ninguém assume responsabilidade, está tudo, parece estar tudo bem, uh, ninguém diz o que correu mal, ninguém diz o que é que se faz ou o que é que se está a fazer para dar a volta a essa situação e por isso uh, acredito que. <laughs> A época acabou dentro de campo, mas a época do Enfica talvez não se prolongue um bocadinho mais porque os adeptos certamente não vão deixar, não vão deixar isto cair no, no vazio e vão continuar a, a fazer o que já têm vindo a fazer há, há muito tempo, que é exigir, exigir justificações. Aliás, hoje, pelo que, pelo que eu fui vendo também na, na comunicação social, houve uma chuva de tarjas uh, espalhadas pelo país... Um, com críticas à presença do Luís Felipe Vieira, uh, portanto, por aí também já se vê que os aéreos não estão uh, a lamber as feridas da derrota, estão por outro lado a exigir explicações. Em relação ao Braga, um, Carvalho, parece-me ser o homem certo, como falaste, porque é um, antes de mais é um homem da casa, é um homem de Braga, que sabe, conhece o clube, sabe como é que, como é que são agentes de Braga. Um, há aqui também uma identidade uh, que, que tem com, com o clube e com a cidade que, que, por vezes, também é importante no seu trabalho. Um, não acho, ou melhor, vou reformular isto: o Braga jogou muito bom futebol durante parte da temporada ali, depois, na segunda metade da época, o Braga tem um decréscimo um, considerável de rendimento um, e poderíamos pegar noutras épocas de Carlos Carvalhal uh, com outros clubes, por exemplo vem à, vem à cabeça, claro, o Sheffield Wednesday havia sempre, a reta final era sempre muito complicada, o Sheffield poderá também ao mesmo tempo não ser o melhor exemplo porque o calendário do Championship é muito, muito particular e a carga é, é imensamente maior mas um, não é a primeira vez que as equipas de Carlos Carvalhal começam a quebrar um, a dado ponto da temporada o que também é, é perfeitamente compreensível, acontece com imensos treinadores, uh, a época é longa, são muitos jogos, é perfeitamente compreensível que, uh, que os jogadores comecem a quebrar em dado ponto. Aí também depois já entram outras coisas que não só o dedo do treinador, já entra também uh, a parte da preparação física e todas essas componentes que não estão diretamente relacionadas com o treinador, mas também com a restante equipa técnica. Um, e em relação... O trabalho de Carvalhal é um trabalho impecável, sem dúvida, é um bom trabalho, mas, ao mesmo tempo, não é mais, pelo menos em termos palpáveis, em termos de títulos, não é mais do que outros já fizeram, porque tu nos últimos anos tens tido várias vezes o Braga em finais, Taça da Liga, Taça de Portugal, tens tido o Braga em finais, ganhou, uma, ganhou umas, perde outras, mas está lá. Uh, antes de Carvalhal, também ganhou a Taça da Liga com o Ruben Amorim. Portanto, em termos palpáveis, ou seja, de títulos e, e de resultados, uh, o, tra o trabalho de Carvalhal não foi mais do que o trabalho que alguns já fizeram antes. Uh, em proposta de jogo, isso depois já é discutível. Não é? Uh, uns gostaram mais do, do, da forma de Carlos Carvalhal abordar os jogos, assim como outros gostaram mais da forma como Rouba Namorinho fazia, uh, outros gostaram mais da forma uh, como Abelo fazia. Isso aí já vai depois muito do critério do, do adepto, mas queria só mesmo deixar essa nota: que o trabalho é bom, sim, não há dúvida, mas é um trabalho que uh, tem sido de continuidade e uh, não superou outros treinadores que, que por lá passaram em termos de títulos. Uh, poderá fazê-lo ainda, eventualmente, porque é como disseste: o Braga está a, a dar os passos. Uh, já, já se consegue intrometer na luta por taças de forma regular, digamos assim. Agora tem que dar o passo seguinte, e o passo seguinte é chegar cada vez mais perto no campeonato, porque se um, são feita aquela época, Domingos Paciência em que o Braga termina em segundo, é um Braga que no início promete muito e anda sempre ali taco-a taco, mas chega a meio da temporada e vem por ali abaixo e, e acaba a época no quarto lugar e ainda a uma distância considerável dos três de cima um, por isso é o, eu diria que é o passo que falta ao, ao Braga é, é começar a mostrar mais serviço no campeonato uh, eu, eu acredito que o próximo ano possa ser muito esclarecedor nesse sentido porque uh, prevê-se uh, um maior investimento do, do Sporting Clube Braga pelo menos uh, as coisas que, que se vão vendo na comunicação social apontam a que assim seja uh, vamos ver, uh, acredito que Carvalhal continua a ser o homem do Leme, porque como já te disse não faz sentido, não faria sentido a menos que cheguei a algum clube uh, e bata a nota por, por Carvalhal não faria sentido uh, sair agora, depois de ganhar a taça e, uh, e também no início de um, do um novo mandato de António Salvador não faria sentido uh, cortar o projeto, digamos assim Muito bem, seguimos então para mais um campeão que se sagrou este fim de semana que foi o Will que conta com, com vários portugueses como Renato Sanches, Tiago de Jalor entre outros um, e o Will que terminou assim com, com o reinado do PSG que era campeão desde 2017 última vez, o último campeão sem ser o PSG tinha sido o Monaco, em 2016 2017 e, um, e foi um campeonato Durinho, aqui tac ataca agora nesta reta final, sobretudo com, com o Will a ser campeão com apenas mais um ponto. e uh, é, um projeto, é um projeto interessante. E vemos que o, tra o trabalho de, de Galtier foi um trabalho bem concretizado, foi um trabalho de qualidade. É um projeto do Will que, juntamente com, com o Luís Campos e com esta escolha de, de equipa técnica, que se tem vindo a cimentar como uma das, das melhores equipas em, em França e como um dos projetos mais bem uh, construídos com, com, com pés e cabeça. E vemos várias figuras importantes, por exemplo, o caso de Jonathan David, que entrou este ano e fez uma, uma época brutal, com três gols apontados. Uh, o caso de Burak Mas, que era um jogador também já com alguma idade, com os seus 35 anos, que também chegou e foi o melhor marcador da equipa. Ou seja, são tudo entradas e contratações, e esta estrutura de plantel, e esta estrutura de projeto, e, e filosofia bem, bem, bem cimentada, digamos assim, de... de Daquilo que querem para o clube e para os próximos anos do clube, que veio a dar, veio a dar resultados e vai terminar com, com, com o reinado de um PSG que, não, que continua a ser um PSG fortíssimo. Que no ano passado foi à final da Liga dos Campeões, um PSG que dispensa também apresentações. Que também teve esta. Pronto, este PSG também teve esta dança de cadeiras, de. Foi do Poquetino, do Tuchel e acabou por também complicar um pouco a época. Mesmo na Liga dos Campeões, esperava-se que atingissem a, a final, não conseguiram. E o Will conseguiu ir aproveitando todo esse juízo esse do, do PSG e uh, conseguiu sagrar-se campeão. E acho que é, é mesmo o coroar de. E nem é bem o coroar que eu queria dizer. É mais o, a prova de que também um, um projeto em condições e um projeto com pés e cabeça bem estruturado consegue uh, superar algumas vezes, não é sempre, não é? Consegue superar algumas vezes os clubes mais ricos e mais poderosos a nível de, de contratações e também. É bonito ver, pelo menos pessoalmente falo, que é, que é bonito ver isto, este, este tipo de equipas que vão construir o seu projeto a médio e longo prazo e conseguem eh, triunfar e conseguem vencer os gigantes, os, os ditos favoritos a conquistar o título logo no início da época. E, eh, portanto, este título do Will, não só pelos portugueses envolvidos em, em toda a estrutura do clube na conquista deste título, mas também por, por estes motivos que disse, da questão do projeto, acho que deu muito gosto ver, ver o Will campeão. e... E queria pronto também Daniel saber a tua perspectiva de que, do que é que achaste desta conquista deste título e, e se também partilhas desta opinião de, da questão do projeto e da questão do PSG, o que é que, como é que vês isto? Ah, concordo em parte, concordo em parte. Não vou dizer que o Lille terminou o Reinado do PSG, vou dizer que interrompeu. Porque o mais provável é o PSG para o voltar a engatar e, e a coisa dar-se. E isto porque parece-me que o próprio Lille tem aqui um fim de ciclo. Porque é importante perceber o seu projeto é, é bom ou foi bom, é que próximo ano adivinha-se sem Christophe Galtier que parece que está cada vez mais perto de, de, de Romar Onisse. não há Luís Campos que já saiu uh, do clube uh, ainda numa fase muito precoce desta temporada o próprio dono uh, do Lille o anterior dono do Lille que iniciou este projeto com, com o Luiz Campos já não está, vendeu a sua parte do clube, portanto, parece-me que poderemos ter um fim de ciclo um fim de um ciclo que terminou com a cereja no topo do bolo, com o um campeonato e um campeonato merecidíssimo. Nada a dizer. Uh, o PSG teve a tal dança de cadeiras, teve uh, acima de tudo. O PSG parece que tem um plantel que, hum, em termos qualitativos, chegaria e, sobre, e sobrava até para, para consumo interno mas é um plantel que me parece algo curto em termos numéricos. E tanto é que o PSG, num ano em que, de um momento para o outro, pode ter dois, três, quatro jogadores ausentes com Covid, pode ter outros dois, três, quatro com lesões, e quando dás por ti, já não tens tantas opções para ir a jogo. E o PSG teve alguns momentos da temporada em que andava com jogadores no Onze que que tu questionas-te se são jogadores sequer que, que têm nível para pa estar, a, que têm qualidade para estar naquele nível, assim é que é uh, porque uns lesionavam-se outros tinham Covid e, e eu sempre fiquei com esta ideia de que o plantel PSG acaba por ser curto não em termos qualitativos, porque qualidade individual não falta, mas acaba por ser curto em termos numéricos e muito muito vulnerável a hum, é esse tipo de situações extraordinárias que possam acontecer ao longo da época as lesões ou as infecções por Covid, e hum, a verdade é que o Lilo, com um plantel muito competente também, um plantel sem investimentos loucos, uh, um plantel construído uh, com um orçamento modesto, eu diria, um, reforçou bem o que tinha que reforçar. Juntou ali um núcleo muito interessante de jogadores, um treinador competente, um projeto bem estruturado, uma equipa muito coesa no momento defensivo e hum, muito forte. Aliás, eu diria se calhar das equipas mais fortes da Europa nesta temporada a gerir vantagens a gerir vantagens porque tem imensos jogos que o Lille ganha ali pela margem mínima ou naquele 2-0, mas o Lilo só. O Lille sofre muitos golos, muitos golos, muito poucos golos, assim aqui é, que é no, no campeonato francês. Porque é uma equipa que o futebol nem sempre impressionava, de todo. Havia jogos do Lille uh, que, que podia-se podia bem uh, tirar uma cesta, às vezes, a vontade às vezes seria essa. Mas era uma equipa que fazia o seu golo, o seu um, dois golos, ou, ou o que fosse. Às vezes, sem precisar muitas oportunidades para isso, o gol lá aparecia. E, e depois, era uma equipa que sabia jogar muito bem em vantagem, sabia gerir muito bem, uh, defendia tranquilamente e, e foi protegendo sempre esses resultados. Podia ter acusado aqui a pressão no final, não o fez. Uh, conseguiu, cumpriu o objetivo. Portanto, é, é um título fantástico para o, para o Lille. Uh, Acredito que o PSG vai eventualmente uh, pegar outra vez na, nas rédeas da Liga e, e continuar a somar títulos, mas o PSG também tem que pegar neste, nesta época para, um, uh, para fazer ali uma retrospectiva ou, ou uma introspecção assim é que é. A palavra certa é esta, uma introspecção e, e perceber que, uh, o que é que falta ao, ao projeto porque PSG anda, anda, há anda há muito tempo uh, atrás da Liga dos Campeões, uh, às vezes até, uh, não vou dizer descurando um bocadinho o campeonato, mas, mas sabendo à partida que o campeonato cairá uh, para o seu lado, foca mais na Liga dos Campeões, mas a verdade é que... Chegou este ano e nem a Liga dos Campeões nem nem Campeonato, e, e ao longo destes anos todos ainda não houve a Liga dos Campeões. É, é, um bocadinho, é um bocadinho a história parecida com a da Juventus. O objetivo toda a gente sabe qual é. O projeto está feito para, para ser a Liga dos Campeões uh, a vir para, para o museu, mas uh, não chega. Não, por alguma razão não chega. E no caso do PC aparece se no caso da Juventus é o plantel não ter toda a qualidade necessária para ganhar uma Liga dos Campeões. No caso uh, do PSG parece-me que o hotel é numericamente curto e, e apesar de ter muita qualidade individual uh, é numericamente curto. Pense, uh, dar os parabéns ao Lilo, dar os parabéns aos nossos jogadores portugueses, uh, tu falaste do Renato, falaste do Tiago Jaló, eu vou falar uh, do, do Checa e do José Fonte, porque o José Fonte uh, é um exemplo de superação. é... É o líder deste título do Lille. Um, é um jogador que já passou por muita coisa ao longo da carreira. Uh, por muitos momentos baixos. E que merece, uh, merece este, este momento alto uh, que está agora a ter. Como já teve com, com o Campeonato da Europa por, por Portugal. Merece, merece este, este momento. Eu acho que não me escapou nenhum português. Acho, acho que só faltava o chequeio e, e o José Fonte. Um, em relação aos dois que, que mencionaste. E, e é dar os parabéns, ao é um título merecido Vamos ver agora, estou curioso Estou curioso para ver o que vai ser deste Lille Se se confirma este fim de ciclo que, Este fim de ciclo que eu, que eu, uh, que eu Acredito que vai ser Ou se uh, afinal Este Lilo não terá mais, mais gás no tanque Mas Não, não estou muito Animado uh, enquanto, enquanto fã de, de Futebol Por, este, por este, estas notícias que vão saindo Da saída de Galtier Uh, o facto de já não haver Luís Campos e de haver essa essa toda, toda essa mudança uh, estrutural na direção uh, vamos ver vamos ver como é que como é que vai ser o próximo ano do Lille uh, também é preciso perceber que jogadores ficam que jogadores saem porque conquistar uma liga uh, também traz toda uma outra montra uh, para alguns jogadores e há há muitos jogadores de qualidade no Lille há Renato há Bamba há Jonathan David há ele mais, eu já não diria tanto, porque já é um jogador que está mais a caminhar para o final de carreira, mas eventualmente poderá querer, sei lá, terminar a carreira no seu país natal, uh, a Icone, portanto, há muito há ali muita matéria-prima no Lille, e uh, também é importante perceber que plantel vai ter o Lille para o próximo ano, quem sai, qual a capacidade do clube para um, fazer os, os reajustes, uh, ou seja, para encontrar substitutos à altura ou até melhores do que aqueles do que os jogadores que, que eventualmente possa perder e nesse, nesse aspecto o Luís Campos era extremamente importante porque já não é só do Lille, tem feito isso ao longo de toda a carreira constrói grandes projetos uh, com orçamentos uh, baixos arranja jogadores uh, a preço de saldo, por assim dizer e que mais tarde são vendidos por milhões e basta ter o exemplo de, do trolho dele no Mónaco como isso os milhões que ele deu ao Mónaco com investimentos uh, muito Uh, muito mais baixo, mas para fechar, uh, dizer mais uma vez, dar mais uma vez parabéns ao, ao Lili e aos nossos, aos nossos portugueses. Muito bem, mantendo-nos então em, em Portugal e neste tema de portugueses, este fim de semana no futebol feminino houve um jogo importantíssimo entre Benfica e Sporting, que o Benfica como, como campeão nacional. E Daniel, sendo um especialista deste, desta matéria saber o que tens a dizer sobre sobre isso e qual foi e como é que viste este jogo e como é que viste esta esta conquista de campeonato por parte do Benfica é assim, o Benfica entrava muito mais confortável que o Sporting uh, para este jogo porque podia jogar com dois resultados podia jogar com um empate ou podia jogar com a vitória o Sporting estava obrigado a vencer uh, há ali aquela decisão em passar o jogo para alvalade que em circunstâncias normais e, circu e por circunstâncias normais eu refiro uma presença de adeptos poderia fazer sentido porque traria ali todo um, todo um outro ambiente e, e toda toda uma outra onda de apoio uh, que poderia eventualmente dar aquela força extra à equipa para para dar a volta à situação uh, mas sem adeptos eu confesso que me fez um bocadinho de confusão esta esta mudança para para Alvalade porque não parece todo sensato uh, uma equipa fazer uma época toda a jogar neste caso na academia uh, que agora confesso que nem nem me recordo bem ao certo se é piso sintético ou se é piso natural e para seja natural mas não tenho não tenho agora presente uh, na cabeça mas seja como for é, é todo um outro ambiente, jogares na academia e depois fazer o último jogo da temporada, que é o jogo do título Alvalado, uh, ainda para mais à porta fechada. Acho que não foi uma decisão tão boa assim, tão acertada assim. Em relação ao jogo, o Benfica entra bem, o que entra bem, faz o gol cedo, uh, faz um gol cedo num lance. Onde há erros ali do Sporting, há ali aquele, aquele chamado pé a medo da, da Bruna Lourenço na disputa com a Chloe Lacasse, e a partir daí depois, depois cria-se o desequilíbrio, há espaço para a transição da, da Chloe, e a Chloe sendo uma jogadora extremamente rápida, com o espaço, é, é muito perigosa. E, e a Nevena depois também tem ali aquela hesitação. Ela fica na dúvida se, se a Andrea Jacinto, que vinha a tentar acompanhar a Chloe, ia ter pernas ou não. Ela acreditou que sim, e, e demorou muito tempo a em encurtar em, em cortar o espaço, a fazer a dobra. E, e quando, quando decide fazê-lo, quando vê que a Andreia já não vai chegar e decide fazê-lo, uh, já é tarde. A Chloe já está dentro da área, e, uh, e depois também acerta o timing do passe que apanha a Nevena em contrapé e, e, e assiste a Nicole. A partir daí. O IFICA já tinha o que queria, né? Um gol uh, vai jogar com dois resultados possíveis, marcas um gol aos 5 minutos, pá, perfeito, não é? Tás, estás, na, estás nas tuas sete quintas. Uh, o IFICA a partir daí, foi uma equipa muito competente uh, no momento defensivo. Foi uma equipa que, ok, marcamos cedo, uh, podemos dar a iniciativa, foi o que fez, deu bola, deu a bola ao Sporting, uh, mas o Sporting teve dificuldades em saber o que fazer com ela e fica muito aquela ideia do posse, de, da posse de bola só por só por posse uh, uh, fica muito essa ideia de ok o Sporting teve muita bola depois do golo realmente o Benfica teve mais tempo a correr sem ela e com as linhas mais baixas do que do que o Sporting mas o Benfica pareceu ser uma equipa muito confortável a defender muito confortável porque efetivamente, o Sporting não conseguiu uh, transformar a posse em, em coisas práticas, em, em oportunidades. Uh, o Benfica fechou bem a zona central com, com o seu Losango, uh, fechou bem a zona central, o Sporting não conseguiu entrar para a zona central e o Benfica empurrou o Sporting para onde queria empurrar. Uh, empurrou o ataque do Sporting para a periferia, para, para os flancos, uh, onde é mais fácil defender e, e foi sempre assim. Uh, há ali um momento, uh, na reta final da primeira parte e nos primeiros minutos da segunda. Onde aí sim o Benfica pareceu-me ter algumas dificuldades um, em controlar o jogo do ponto de vista defensivo e o Sporting chegou com algum perigo uh, a, ao último terço, estava, estava a entrar no último terço com relativa facilidade e a conseguir tirar cruzamentos, mas os próprios cruzamentos depois acabam sempre por serem consequentes, uh, acabam sempre por ser controlados uh, pelo, pelo Benfica, uh, e, uh, e acho que foi muito por aí o jogo. Uh, um Benfica que, que marca ser e que sabe, sabe gerir depois uh, bem a situação e falávamos do Lilo como uma equipa que depois de estar em vantagem era muito difícil de bater e, e defendia muito bem e sentia-se confortável em defender uh, o Benfica foi igual o Benfica foi uma equipa que depois de, de estar em vantagem não teve problema em dar a bola uh, porque sentiu-se confortável para baixar as linhas e para, para, para passar mais tempo depois em momento defensivo e à procura das transições. Uh, de resto, acho que o Benfica é uma equipa totalmente diferente quando se dá a mudança no, no comando técnico, quando sai Luiz Andrade entre e entra Filipe Papatão. Acho que o Benfica passou a jogar muito mais do que jogava e o esquema tático não é diferente. Luiz Andrade também usava o Losango muitas vezes, uh, mas a equipa passou a jogar muito mais e eu, eu acho que é um título merecido para o Benfica e uh, acima de tudo um título merecido para, para, para a Filipa Patão porque um, tem muito mérito tem muito mérito mesmo nesta, nesta conquista eu, eu gosto de fazer isto pode parecer uh, ridículo oh, para os ouvidos de alguns e, e na visão de, de algumas pessoas, mas eu gosto de fazer esta comparação entre, entre a Filipa Patão e o Ruben Amorim num sentido em que são muito parecidos a comunicar, a não ser por naquela filosofia de, de tirar a pressão de cima dos jogadores, de não somos. De, aquela, aquela, velha, aquela história do, do Ruben que era somos candidatos a ganhar o próximo jogo. A Filipa também foi muito por aí, foi muito, para, foi muito pela questão do jogo a jogo, uh, ganhamos, o, ganhamos este, não ganhamos o próximo, uh, pensar um jogo de cada vez, manter os pés bem assentos na terra e foi construindo ali uma união muito grande uh, entre entre a equipa e, e achar, a palavra é mesmo essa uh, construiu ali uma verdadeira equipa e, uh, e as coisas começaram a sair muito melhor ao Benfica daí em diante uh, o que faz uh, esta, fa esta esta segunda fase do campeonato o Benfica é sem dúvida um, a melhor a melhor equipa uh, do do campeonato na primeira fase não foi não foi um, foi uma equipa que, que teve ali uma irregularidade exibicional um, ainda considerável melhorou imenso com a mudança de, com a mudança de, de, de treinadora e um, e, e dar dar, opa, dar dar os parabéns é dar os parabéns a neste caso à Filipe Patão pelo trabalho que, que que fez foi foi realmente a, a chave de mudança Uh, mas também apesar de não ter ficado com o título, é preciso dar também o, os parabéns ao, ao Sporting pela boa época que fez, porque hum, foi uma época com uma, uma mudança de política uh, no Sporting, há, há uma maior introdução de, de jovens da formação, ali uma, uma mescla de, de jogadores experientes, jogadores do núcleo já do Sporting de há muitos anos, como com a Tatiana. A Fátima Pinto, a Carolina Mendes e, e depois ali a, a introdução aos poucos de, de jovens como a André Jacinto como a Alicia Correia, como a Mariana Rosa a própria Marta Ferreira foi tendo alguns, alguns, alguns minutos um, e, e foi, um, foi um trabalho muito importante desenvolvido ali pelo por, por, por Sporting e por Susana Cova e também por isso está, está de parabéns apesar de não ter conseguido o título vamos ver o que é que vem aí no próximo ano porque tudo aponta para que haja ali uma debandada Uh, do plantel leonino, uh, vamos ver, vamos ver o, o que é que o Sporting vai querer fazer à sua vida no, no futebol feminino porque tudo aponta para que o plantel grande parte do plantel uh, mude e depois aí será o Sporting que, que terá que nos dizer se uh, a mudança da grande parte do plantel é para mudar. Mas manter a mesma qualidade ou até melhor, ou é mudar e dar um passo atrás uh, na forma como vê o, o futebol feminino. Eu, eu sinceramente espero que seja a primeira que, a mudar, que seja para, para, para melhor ou para pelo menos manter o que já existe, porque dar um passo atrás uh, seria também dar um passo atrás na, na evolução da modalidade em Portugal uh, e por isso uh, é um cenário que, que não agrada, uh, que não agrada a ninguém. Vamos ver qual será. Qual será o futuro? Sendo que já, já se sabe que uh, Patrícia Moraes e Raquel Fernandes não continuam, já anunciaram nas redes sociais que não continuam. Há rumores em Itália de que Fátima Pinto poderá rumar ao Milan. Uh, há nas redes sociais uh, uma, imagens a circular que, alegadamente, uh, nas redes sociais, um, um familiar da Ana Capeta confirmou que ela também está de saída para o PSV da Holanda, portanto isto, duas já estão confirmadas a confirmar essas duas já são quatro jogadoras uh, do núcleo duro do Sporting que, que estão de saída e vamos ver o que é que o Sporting vai querer fazer depois à sua vida no feminino Muito bem Daniel, sempre a mostrar esse conhecimento bem desenvolvido da de, de futebol feminino E passando agora então para mais um português campeão este fim de semana o Atlético Madrid conquistou uh, a La Liga com uma vitória sofrida sobre o, frente ao Real Valladolid e uh, uma vitória que acho que demonstra um pouco também aquilo que foi uh, esta época da Liga Espanhola, porque a forma como eu vi este, este campeonato, e sem querer, obviamente, tirar mérito a, a nenhum dos participantes, mas acho que aquele, aquele que seria campeão seria o, o menos mal, digamos assim. Não acho que houve. Uh, Pronto, Atlético Real e Barcelona assim, taco a taco a fazer uma época excelente, a jogar bem e, e o campeão de facto seria algo, algo emocionante hum, acho que foi um pouco mais ao contrário, foi As estas três equipas, pronto, não, não conto tanto com o Sevilha porque ficou um bocadinho mais abaixo nada, não muito abaixo, mas um bocadinho mais abaixo não acho que nenhuma destas equipas tenha praticado um futebol extraordinário ao longo da época, acho que o Barcelona teve, começou mal, melhorou depois ficou instável outra vez o Real Madrid nunca me agradou muito. O Atlético Madrid teve aí umas jornadas, um, uns meses bons, e, e conseguiu uma vantagem muito grande sobre, sobre os rivais diretos, mas mesmo assim deu uma da Atlético Madrid e voltou a cair de forma e a deixar os rivais diretos aproximarem-se. E aquilo que eu vi, não, não vi nenhum campeão a superiorizar-se muito a, aos, outros, aos outros candidatos. Não vi nenhum destas 3, 4 equipas a praticar um futebol extraordinário. E, e vi. Muito começaria mesmo aquele menos mal, porque, por exemplo, até esta última jornada, tanto Real como o Atlético precisavam de ganhar para tentar tentarem ser campeões, começaram os dois a perder, por exemplo, e, e tiveram dificuldades até a, a ter os resultados finais. O Atlético teve um jogo. Um, foi, foi controlando o jogo com, com bola, mas mesmo assim também, sempre que o Velho ali recuperava a bola e tinha ali uma transição rápida, notava-se ali algum perigo e alguma e a defesa estava assim um pouco desconcentrada e, e, e isso também reflete um bocado também isto, esta, esta esta época do Atlético de Madrid porque apesar de ter sido campeões e apesar, com todo o mérito e, e bem no fundo, no fundo, no, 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 o campeão é sempre é sempre mercido, é sempre bem bem o título mas foi é sempre isto é um pouco isto que eu vi do Atlético de Madrid ao longo desta época é sempre uh, não está bem tem momentos bons depois desconcentra-se ou tem abordagens demasiado defensivas que vão um pouco contra aquilo que o jogo poderia ser um, às vezes parece que preferem um empate a 0-0 do que tentar arriscar um 0 isso aí acho que impede esta, esta equipa de chegar a, outro, a outros patamares e se calhar de ter conquistado este campeonato mais cedo. Acho que foi um pouco isso também que, que foi acontecendo ao longo desta época, mas, pronto, mas é lá está. Foi o que eu disse: o campeão é sempre merecido, é, é, não, se pode, não se pode tirar mérito ao, ao Atlético de Madrid. É bom ver, ver portugueses a levantar mais um troféu este fim de semana, neste caso foi, foi João Félix. E, e, com todo, e todos, obviamente, parabéns ao, ao Atlético de Madrid, a toda, toda a comitiva do, do Atlético, porque é, já, não, já não eram campeões há alguns anos e estes, estes domínios, vá, não vou dizer reinado outra vez, como disse no PSG, mas estes domínios de, de Real Madrid e Barcelona são, são os mais costumes e, e ter o Atlético a voltar a vencer a Liga é, é bastante interessante. Olha, eu, eu diria que este campeonato parecia que ninguém o queria. Porque e então naquela última jornada <laughs> parecia mesmo que ninguém queria, ninguém queria ficar com, com a taça uh, e isto uh, eu acho que estamos numa altura uh, muito preocupante para, para o futebol espanhol uh, e para os, para os seus responsáveis, porque uh, eu, eu estaria muito preocupado se eu fosse um dos um dos responsáveis no, no futebol espanhol. Estaria muito preocupado porque Quer Atlético, quer Real, quer Barcelona. Um, pá, eu, vou, eu vou usar o, o, termo, o, o termo popular. Não jogam nada. Nada, nada, nada. Um, e não jogam nada em termos de, daquele que deve ser o objetivo das maiores equipas do mundo, que é ganhar a Liga dos Campeões. E, e neste momento de Espanha, Liga dos Campeões só, só em sonhos. Uh, neste momento, pessoal do futebol espanhol uh, sonhar com ter uma equipa sua a ganhar a Liga dos Campeões é, é como eu disse: é só sonhos porque uh, é uma queda qualitativa gigantesca. Nós já falamos aqui em, em episódios anteriores do Real Madrid e, e eu já, já dei a minha opinião: é um Real Madrid que nunca mais se encontrou desde que perdeu o Ronaldo. Uhum, o Real Madrid que não tem projeto o projeto é é torrar cheques é, é passar cheques em branco uhum, o Barcelona está à procura de recuperar agora a sua identidade com, com a mudança de, de presidente com a chegada de Laporta é uma época muito, muito conturbada uh, para o Barça quer pelo nível exibicional quer por toda Todos os fatores externos com, com a história de Bartolomeu um, que, que tiram também ali um bocadinho o... geram ali, destabilizam, destabilizam a equipa. O termo, o termo é este, uh, criam ali alguma destabilização na, na equipa. Uh, é um trabalho que vai ter que ser feito agora aos poucos de reconstrução uh, em Barcelona. Não sei se com Kuman ou se com, se com outro qualquer, fala-se que que Diego Martínez do, do Granada interessa e o Granada fez uma excelente temporada, uh, que interessa ao, ao Barcelona que Cuman não seria para continuar. Vamos ver uh, qual será o desfecho nessa situação. Uh, há uma melhoria exibicional do Barcelona à altura com Cuman e em que até parece que o Barcelona vai a caminho de dar a volta à situação e de ganhar o campeonato, tinha tudo na mão, dependia apenas de si e de repente quebra outra vez, quebra outra vez. Um, incrível a facilidade como, como o Barcelona sofria golos uh, de qualquer equipa, às vezes mais do que um por jogo. Um, e é um Barcelona que acaba a época muito, muito mal. Vamos ver uh, o que é que que é como é que esta reconstrução se vai fazer. Uh, vem aí Agüero, vem aí The Pelos vistos, uh, é preciso perceber se Messi fica. Eu calculo que sim, até porque calculo que o próprio Agüero um, para embarcar neste, nesta aventura tem, tem que ter tido tem, tem que lhe ter sido dadas algumas garantias, por isso vamos ver. Uh, e o Atlético? É mais do mesmo. O Atlético é mais do mesmo. É, é mais do mesmo do, do que tem sido desde que, desde que Simeone chegou. Uh, não é bonito... Uh, as pessoas criticam, não gostam, uh, ainda mais agora que o plantel do Atlético uh, recebeu ali uma uma injeção de talento uh, com a contratação de alguns jogadores, João Félix e, e, e mais alguns, aquele aquele mercado muito movimentado do Atlético que recebe ali alguns jogadores uh, uh, mais talentosos e e... Sim, como o Carrasco como o próprio Soares que... Mas... que acaba por ter um peso absurdo. Um peso brutal, um peso brutal. Estava... O Suárez... era, era o matador que faltava. Soares era o matador que faltava ao Atlético. Era no um... Barcelona e depois chegou ao Atlético isso, e, e é campeão isso, isso, A forma como o Barcelona gere Soares é, é desastrosa e, e é só isso explica muito bem um, o, que, o que é naquele clube. Com o Bartolomeu. Só, só o episódio Soares explica muito bem o quão à deriva estava o Barcelona. E vamos ver agora se vai deixar de estar com lá a porta ou não. Só o tempo dirá. Mas o Atlético é, é mais do mesmo, é aquela coisinha do. A, agora até tinha. Até tem mais, jogadores mais refinados tecnicamente do que noutros tempos. Uh, que cá a partida de cá não seriam tanto uh, para o modelo de Simeone, mas é, é aquela, aquela máxima do. Futebol, a, a proposta do jogo não muito apelativa, muito assente na, na correria e no compromisso defensivo, mas a verdade é que, uh, feio ou não, o Atlético vai estando ano após ano nos primeiros lugares. Uh, de vez em quando mete-se ali no meio e até ganha um campeonato. É curto para ganhar a Liga dos Campeões, é, é curto. E se, Simeone já esteve em finais uh, da Liga dos Campeões, é certo, mas hoje em dia é curto. Uh, mas aproveitou, aproveitou bem um ano terrível do Barcelona e, e é um ano, um ano zero eu diria do Barcelona porque tem que fazer uma reconstrução e é um ano menos bom do Real Madrid que, que se, se o Real Madrid se já é uma equipa muitas vezes instável uh, este ano demonstrou o dobro, demonstrou o dobro da instabilidade e, e o Atlético, claro, acabou por ser mais consistente, ainda que, como disseste bem, tenha feito mais uma de Atlético e, a dada a altura, voltou aquele Atlético em que cada vez que ia jogar fora de casa era, era um, uma tremideira, porque é, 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 havia sempre aquela sensação de que, ora bem, o Atlético vai jogar fora, a outra equipa até está em último, e se for preciso não ganha para há três meses, mas é o Atlético a jogar fora de casa e o mais provável é isto ficar zero ou o Atlético perder um zero. E, e esse Atlético, a dada altura da época, apareceu outra vez e quase que, que, que dava a cabo uma vantagem que, que toda a gente dizia que, era, que o campeonato estava fechado e de repente, nas últimas jornadas, o campeonato era uma luta atrás três outra vez. Por isso, uh, é tal questão: o Atlético acaba por ser um justo campeão uh, porque aproveitou bem anos menos bons dos seus, dos seus rivais e, naquela, naquele seu jeito, uh, já característico, acabou por, por ser mais competente. Muito bem, andamos agora para terminar um saltinho aqui à Itália. Isto porque esta última jornada teve mexidas, a Juventus lá conseguiu garantir o lugar na Liga dos Campeões no próximo ano, garantiu o quarto lugar, aproveitou o juízo do, do Nápoles e a Roma também, que vai ser treinada no próximo ano por José Mourinho, conseguiu garantir também o sétimo lugar e, e pronto, e é, e é interessante ver. Este, ver, ver Ver também o Milan na, na Liga dos Campeões novamente, passado, passado há vários anos, se não me engano, desde 2011, 12, por aí. Um, ver também uh, a Juventus, porque vai ser interessante a Juventus garantir a Liga, a Liga dos Campeões, vai ser interessante ver como é que vão gerir a situação. Cristiano Ronaldo, será que vão vender? Porque o dinheiro é importante, será que o dinheiro que vai entrar da Liga dos Campeões dá para manter Cristiano? Será que querem manter Cristiano? Será que Cristiano quer se manter na Juventus? Há muitas questões aqui. Uh, seriam levantadas e acho que uh, a Juventus garantir a Liga dos Campeões torna isto ainda mais interessante porque ainda mais dúvidas surgem, portanto ainda mais, é um tema ainda, que ainda pode ser muito debatido e, e, e vai criar muitas dúvidas no, nos adeptos, portanto vai ser um, um verão interessante também neste, neste sentido e depois um, claro que a Roma garantindo a Conference League não é, não é um, a competição de eleição para um treinador de, do calibre de José Mourinho com, com o palmarés que o José Mourinho tem mas mais vale isso do que o oitavo lugar e não, e não competir em uma em competição europeia. E hum, veremos, porque lá está mais, mais uma competição, mais, mais competitividade e, e é sempre melhor, até mesmo para, para a questão da construção do plantel. Tudo bem, o Mourinho tem essa capacidade também de atrair de, de jogadores e, e se, se derem os recursos consegue atrair alguns jogadores só sendo, sendo ele próprio. Mas claro, tendo a Roma a jogar na, na Europa, tudo bem que é com o Francisco vale o que vale, mas. É preferível para um jogador ir jogar uma competição europeia do que ficar uh, do que para uma equipa que foi em lugar e nem a Europa foi. E uh, Daniel, uh, já sei a tua posição acerca da, da Juventus, também sei bem a tua posição acerca de, do Cristiano e também do José Mourinho. Mas, bom, mas faço, esta, faço a passagem para ti, para ver também o que é que achaste desta, desta última jornada, destas mexidas na, na tabela classificativa. E assim, muito resumidamente, o que é que o que, é que esperas para, para a próxima temporada, tanto da Roma como da Juventus, ou outros clubes até que queiras mencionar? Olha, foi um golpe de teatro incrível, porque nunca, nunca eu esperaria que o Nápoles deixasse escapar uh, esta oportunidade de ouro, até porque o Elas Verona. Uh, não estava a viver um bom momento uh, em relação às Juventus é assim, podemos também já dizer o Nápoles porque pelo que se fala na comunicação social uh, há uma boa probabilidade de Sérgio Conceição vir o seu treinador do Nápoles na próxima temporada uh, e um, será interessante porque o plantel do Nápoles é mais dotado de, de talento do que, plant do que os plantéis que Sérgio Conceição tinha no Porto e estamos a estou a dizer isto já partindo de um princípio que Sérgio Conceição vai ser o treinador do Nápoles, pode perfeitamente não ser, e é coisa de dar uma reviravolta. Estou a partir do princípio, a partir do que se vai falando na, na comunicação social, de que há realmente uma forte possibilidade de Sérgio Conceição ir para Nápoles. Um, é um plantel mais dotado. Uh, será interessante ver como é que Sérgio Conceição pega no seu modelo. E o coloca em Nápoles. Os jogadores são diferentes, uh, têm características diferentes. É importante perceber se Conceição vai querer tentar adaptar os jogadores à sua ideia ou fazer o contrário adaptar a sua ideia aos jogadores que tem. Uh, portanto, é algo que me desperta curiosidade. Se ele realmente for para, para Nápoles, vou seguir atentamente. Uh, em relação à Juventus. É assim, eu acho que, e, e, e tu tocaste aí em certa altura no ponto que realmente a Juventus, se Ronaldo sai, se a Juventus tenta fazer dinheiro com ele, eu acho que mais do que tentar fazer dinheiro com ele, a Juventus, tem que libertar-se do encargo salarial que ter Ronaldo uh, significa. E isto porque Ronaldo não é um jogador que, que vai voltar a ser vendido por 100 milhões uh, ou 150 milhões, não é, não é. Uh, se calhar por metade disso, ou se calhar nem metade nesta altura, porque temos que temos ter em conta que é Ronaldo, é, é Ronaldo, é um jogador excepcional, mas é um Ronaldo que está cada vez mais perto do fim de carreira e cujo nível exibicional tem descido drasticamente, o que é natural com o também da idade. Por isso é um Ronaldo que hoje em dia já não, já não vale tanto como valeu, uh, nem de perto, e, um, e também por aí, uh, Ronaldo hoje em dia. A Juventus tem que, tem que decidir se um, o projeto segue sem Ronaldo e se dá aqui um reset ao projeto ou se, se continua a insistir nesta ideia. E esta ideia, Ronaldo chegou à Juventus para um, catapultar a Juventus, a dar o passo que faltava para chegar escala dos campeões. E a verdade é que, se formos ver por esse ponto de vista, a contratação de Ronaldo é um falhanço total da Juventus. É um falhanço. É um falhanço porque Ronaldo não conseguiu. De todo uh, carregar a equipa às costas na Liga dos Campeões até às grandes decisões, como uh, se, como seria uh, o pensamento dos dirigentes da Juventus, e é um Ronaldo que, lá está, a idade não perdoa, não é? E, uh, e é um Ronaldo que tem vida de crescer cada vez mais. É um Ronaldo que, no meu ponto de vista, já não é essencial, já não é essencial para a Juventus. Tanto é que a Juventus realiza um dos melhores jogos. Uh, que me recordo nesta última jornada sem Ronaldo, ficou no banco, os 90 minutos. Um, e uh, Acho que as vezes sem, que... sem Ronaldo eram menos 29 golos na Liga Italiana, não é? Onde é que, é que as vezes estaria sim, sem sim, esses golos? Sim, é preci... sim, Ronaldo garante golos, certo? Seja de que forma for, ele, ele arranja a forma de fazer o seu golo. Mas eu estou aqui a falar em termos de rendimento, e rendimento não é só golos estou a falar em termos de o que é que Ronaldo dá à equipa. Dá muito pouco. Ronaldo, fora os golos, uh, que muitas vezes surgem através de bolas paradas, uh, seja livres ou penaltis, que são lances mais à parte do jogo, dá muito pouco. Ronaldo dá muito pouco à manobra ofensiva da Juventus uh, e nota-se nota -se esse decréscimo na qualidade do Ronaldo. É normal. Uh, as pessoas muitas vezes veem estas, estas críticas uh, como uh, as pessoas muitas vezes pensam que não se pode criticar Ronaldo. Não se pode porquê? Ronaldo é humano, como é outro qualquer. A única diferença é que o Ronaldo foi consideravelmente melhor do que qualquer outro jogador hum, no, no, no planeta, exceto o Messi, que pronto, está, está ao nível dele. Hum, não significa que não possa ser criticado. Não vai durar para sempre. É normal, ele não vai durar para sempre. Está numa fase decrescente da carreira, é perfeitamente natural que vá uh, perdendo qualidades, que, vá, que, que as coisas não vão, vão começando a não sair tão bem. E, e Ronaldo, este ano, uh, este ano, e isto já, isto já, já se vê notando há algum tempo, mas nota-se que é um jogador que em termos de drible já não é o que era, uh, em termos de passe, não é o que era, uh, em termos de decisão não é o que era, por isso a Juventus tem aqui uma decisão. Que é difícil, mas que ao mesmo tempo tem que ser tomada. É ou insistimos nisto com o Ronaldo e andamos aqui mais uns aninhos uh, a lutar internamente, e se calhar já aprendem que o consumo interno chega. Tanto o Ronaldo como o resto do plantel. Isto também, neste caso, aqui a parte de consumo interno aplica-se ao resto do plantel, porque o plantel das Juventes uh, já foi muito melhor. Uh, e eles têm que tomar esta decisão. Ou reformulamos o projeto e vamos em busca do objetivo inicial que era a Liga dos Campeões, ou andamos nisto, andamos aqui, não saímos a cepa torta uh, e andamos aqui nisto. Eu pessoalmente sei o que faria, por mais que seja difícil, pá, acho que a Juventus, e isto visto de uma perspectiva uh, de uma perspectiva em termos de clube, uh, em termos, imaginando que eu seria uh, o gestor da situação. Em termos de o que seria melhor para o clube, uh, nesta altura, eu acredito que seria um futuro sem Ronaldo. Até porque o encargo salarial não justifica. O encargo salarial e o rendimento de Ronaldo em campo não justifica. Uh, em relação à Roma, assim, falaste bem, Mourinho, atrai jogadores. Não sei se hoje em dia atrai tan, tão facilmente os jogadores como atraiu noutros tempos. Porque a própria reputação de Mourinho... Vai ficando um bocadinho manchada com, com os últimos projetos que ele, que ele teve. Não é? um, Mourinho teve o seu tempo áureo no futebol, impecável, um dos, um dos melhores treinadores do mundo, mas as coisas não têm sido fáceis para ele nos últimos trabalhos que tem tido. E uh, temos que ver que um treinador não tem créditos infinitos ou seja, os créditos que o Mourinho possa ter ganho com os trabalhos no Porto, no Chelsea, no Inter. Uh, não vão durar para sempre e Mourinho precisa urgentemente de começar a mostrar serviço outra vez, porque senão pode cair ali num, num buraco uh, do qual depois é complicado sair. Uh, ele vai agora voltar à Itália, foi muito feliz em Itália, uh, pode ser que volte a reencontrar a sua chama em Itália, mas pega também numa Roma uh, muito instável. Esteve muito instável este ano e, e é, antes, de, antes de tudo é preciso que a Roma se organize uh, internamente, se organize estruturalmente uh, e depois, depois sim aí depois de estar organizada, aí é que podemos ir ver uh, que plantel é que se monta e, uh, e onde é que a Roma poderá eventualmente chegar com o Mourinho. Uh, tem a Conference League, uh, acredito que. Tem pior que o sétimo lugar, muito dificilmente Mourinho faz. Uh, por isso, acredito que a próxima época só tem tudo para ser melhor para a Roma. Vamos ver, vamos ver que, que reformulações é que, é que Mourinho faz e, uh, e, acima de tudo, vamos ver se ele ainda tem o toque para o futebol italiano, porque uh, o próprio futebol italiano é um futebol italiano totalmente diferente hoje em dia do futebol que se jogava em Itália quando Mourinho lá esteve no Inter. Uh, havia quando Mourinho foi, foi anunciado como treinador de Roma, gerou-se logo aquela, aquela crítica fácil: aquela ah, o futebol italiano é que é para ele porque é um futebol defensivo. Uh, pessoal, vocês precisam mesmo, mesmo, mesmo de uh, começar a ver futebol italiano porque hoje em dia o futebol italiano é tudo menos defensivo, hoje em dia é um futebol muito mais. Uh, e evoluído nesse aspecto e muito mais uh, ofensivo do que aquilo que era quando Mourinho lá esteve no Inter. Por e isso... deixa-me dar, deixa dar uma nota a propósito disso. Eu fiz umas contas, Ora, tenho apontado foi no dia 4 de maio deste ano. Uh, sumei todos os golos marcados até o momento na, na Bundesliga, na Liga Espanhola, na Liga Francesa, Italiana e Inglesa. E uh, na altura tínhamos a Bundesliga com 829 golos, a Liga Espanhola com 812. A Liga Francesa com 964, a inglesa com 892, e a Italiana com 1032. Ou seja, a italiana ganha por uma é, margem bem exatamente. tem aos adversários. Porque... E só é são, são, são um fun fact: a Liga Portuguesa tem 640 a dada altura. Porque a própria mentalidade, a própria mentalidade dos treinadores mudou, mudou. E hoje em dia a Itália tens propostas de jogo muito mais atrativas. Isso... Se depois dão um resultado ou não, isso aí já é outra conversa, e, e, um, e dava para um episódio só, mas tens propostas muito mais atrativas e que privilegiam muito mais o jogo ofensivo do que o velhinho Catenaccio uh, hoje em dia tens, uh, tens um Sassuolo que joga muito mais ofensivo, tens uh, um Parma que deste divisão, se não me falha agora a memória, desta divisão. Uh, mas que... E só ganhou três jogos esta época. Sim, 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 mas que procurava jogar de forma uh, ofensiva. Uh, depois também, uh, a defesa era um bocado... A defesa parecia um coador, mas, uh, mas isso é outra, é outra questão. Mas tens várias equipas. Uh, o Nápoles com Gattuso, no entanto, mas, mas mesmo assim tem ali, tem ali bons jogos e, e com um com, com futebol também uh, interessante. Exatamente. Sim, o Naples foi, foi o, o terceiro melhor ataque da liga, com 86 golos. Sim, o melhor sim, foi a Atalanta com 90, o Inter com 89. Sim, e sim. e, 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 e tens, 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 o Sassuolo conheceste bem. A Roma, também, o ano passado, fez uma, boa, uma época bem melhor do que esta aqui, a meu ver, pelo menos a nível de qualidade de jogo, eu gostei mais. A Lásia, o ano passado, também fez uma época excelente, marcava muitos golos, e esta uhum. é não marcou tantos, mas também marcava muitos golos. Uh, a própria Atalanta, pronto, já sabemos, o Inter, apesar de ser uma equipa também dita defensiva por causa da ideia do Conte. Foi o segundo melhor ataque da, da Liga, fez 91 pontos e 89 gols marcados, portanto, nada a apontar. O Milan, a dada altura, também quando teve muito tempo a ser líder de campeonato, tinha uma valência ofensiva grande. Foi uma, é uma, concordo a 100% com o que estás a dizer, é uma liga que cada vez está. Esse paradigma da Liga Defensiva é mesmo que de, de, de quem não. de quem já não acompanha o futebol Italiano há alguns anos. Sim, e porque às vezes às vezes as, Às vezes olha-se só o esquema ou um esquema tático e só porque se vê 5 defesas. Uh, parte se do princípio que ok, esta equipa quer é defender não, uh, conta e joga com o, seu, com o seu sistema de três centrais e pratica um futebol super ofensivo tanto é que o Inter é das equipas com mais gols marcados uh, o esquema por si só não, não diz nada uh, não podemos olhar ao esquema ao, ao desenho num papel e tirar conclusões a partir disso é preciso perceber como é que esse desenho do papel Passa para dentro do campo, como é, que dinâmicas é que, é que se inserem, que, que movimentações se inserem, que posicionamentos se inserem, é preciso perceber tudo isso, porque no papel os jogadores estão parados, mas dentro do campo os jogadores não estão parados. E o que são três defesas no papel, ou cinco defesas no papel, hum, dentro do campo, até podem ser os cinco defesas em momento, em momento defensivo, mas em momento ofensivo até podem ser, como, como, como vejo muitas vezes, a Atalanta. Que faz muito isso, centrais a arrancar por lá fora, o central, o, na Atalanta, o central só primeiro a desequilibrar, porque tem essa instrução, tem a instrução de carregar a bola, meterem-se no, no, no processo ofensivo da equipa, procurar os passos uh, verticais para quebrar, quebrar linhas de pressão. Isso tudo uh, são questões que não estão... No, no desenho do papel, onde vês ali as cruzinhas todas, aí aqui joga o Lukaku, ali joga o, o Varela. No papel é só os desenhos e as cruzinhas, mas dentro de campo é muito mais que isso. E uma equipa jogar com um sistema de três centrais ou jogar com cinco defesas não significa que seja uma equipa que, que só quer defender. Muito pelo contrário, e Itália tem sido... Hum, muito surpreendente pela positiva ao longo dos últimos anos nesse aspecto, porque tem tido uma evolução muito grande na sua, na sua ideia de jogo. Os seus treinadores têm cada vez uma ideia, têm cada vez ideias de jogo mais ofensivas e, e mais atrativas uh, para quem vê. e Já não são aqueles treinadores que se limitam a defender, seja uh, com sistemas de três, seja com sistemas de, de, de dois centrais. Por isso, uh, vamos ver. Mourinho vai encontrar um. Uh, um futebol italiano totalmente diferente daquilo que deixou. Vamos ver se consegue uh, adaptar-se ou não a, a esse futebol. Uh, seria bom, seria bom para Mourinho uh, relançar a, a carreira, porque é, é como eu já disse, os créditos podem estar a acabar, uh, e, e depois de, de alguns projetos falhados, Mourinho precisa urgentemente demonstrar de que, que ainda tem, ainda tem o toque. Muito bem, andamos assim então por terminado mais, um, mais uma edição do podcast. Temos aqui a volta a todos os campeões, este fim de semana de, pronto, de, fim, de fim de várias ligas e de, de mudanças, de quem vai à Champions, quem não vai, de quem desce, quem sobe, finais de taças, enfim. Um, estes fins de semana de fim de, de campeonato são sempre interessantes e espero que também tenham gostado de, desta ideia de termos feito este, este último recap, digamos assim, às principais ligas. E agora, e... como é que vai ser? Daqui para a frente, temos que fazer o quê? é? lançar ah, reje... a... reje... transferências agora? Opa, eu tenho as minhas inside, inside informations, portanto podemos sempre arranjar aqui qualquer coisa. Agora não está aqui a falar de transferências. Opa, e qualquer coisa fazemos aqui uns joguinhos assim, entre nós, estás a ver? Assim, qualquer coisa, isto no não falta. Mas pronto, malta, espero que tenham gostado. Podem passar nas redes sociais da ProScout ver os nossos artigos, ver também o, o podcast do ar e nas plataformas habituais que vocês conhecem. E pronto, espero que estejam connosco aqui na próxima semana e até à próxima. Até à próxima. Obrigado por nos terem seguido em mais um episódio. Sigam o Proscout nas redes sociais, em Facebook, Twitter, Instagram, Youtube e principalmente no nosso site em www.proscout.pt. Até à próxima!